Olá, pessoal. Virou notícia. O protesto da torcida do Flamengo contra Léo Moura não se resumiu apenas às vaias na vitória de 3-0 contra o Santa Cruz. A perseguição dos rubro-negros também foi vista nas redes sociais, com memes criticando a postura do lateral. Uma das montagens sugere que Léo Moura perdeu o duelo contra o lateral esquerdo Chiquinho, jogador que não é muito querido pelos torcedores. Abre aspas. O Léo Moura vai processar o Chiquinho por ele ter o anulado durante o jogo. Fecha aspas. Escreveu um torcedor no Twitter. Na internet, outros memes mostram a insatisfação da torcida contra o lateral. É que, na última semana, Léo Moura moveu uma ação na justiça contra o Flamengo. Ele cobra valores sobre adicional noturno e horas extras trabalhadas. Em função da novela judicial, Léo Moura sentiu a ira dos torcedores em São Paulo. Muito vaiado, Léo Moura não conseguiu ajudar o Santa Cruz, que luta contra o rebaixamento no Brasileirão. Ainda no domingo à noite, a mulher de Léo Moura fez um desabafo no Instagram. Abre aspas. Melhor deixarmos esse assunto para a justiça, pois a maioria não entende absolutamente nada. Respeite a história de um dos maiores jogadores da história do Flamengo. Espero termos mais ídolos no meu time do coração, assim como esse foi. Jogar no Flamengo não é para qualquer um. Permanecer titular por 10 anos, muito menos. Fiquem na paz. Fecha aspas. Desabafou Camila. Fique conectado, fique informado. Acompanhe nossas atualizações. Washington Luiz, o blogueiro amigo da verdade.